É, e agora vamos falar de mercado financeiro. Depois de toda a turbulência de ontem, disparada do dólar, queda acentuada de bolsa, ações da Petrobras despencando, hoje a gente tem um dia de bom humor. O dólar comercial agora recua 0,5%, cotação de venda está em R$ 5,427, abaixo dos 5,43. Bolsa de valores sobe 1,74%. E as ações da Petrobras, que ontem lideraram as quedas, hoje estão liderando a alta da bolsa de valores. Petrobras com alta agora de 9,5%, né, os papéis da estatal. E nós vamos falar sobre isso, sobre essa mudança de humor do mercado com Alexandre Chaia, que é professor do INSPER e diretor da Artesanal Investimentos. Alexandre, boa tarde. Boa tarde, Elis. Bom, vamos começar falando especificamente em relação à Petrobras. Mudou a percepção do mercado em relação à situação? Ah, mudou não a percepção do mercado em relação à fala do Bolsonaro, mas o que aconteceu é que o Bolsonaro, ele, de alguma forma, botou um pouco o pé atrás. O problema, a grande questão não foi a mudança da presidência ou a indicação de um. Obviamente que um general não é uma pessoa preparada para o mercado de energia, mas na verdade a discussão sobre a presidência em si era menos relevante. O pior é a ideia da interferência do governo na política de preço, no processo de gestão da Petrobras. Isso sim é uma complicação, porque você bota um presidente, mesmo com uma pessoa que não seja do setor, mas que de alguma forma consegue coordenar, tem técnicos embaixo da Petrobras para ajudar, ajuda a você a manter o preço. O que aconteceu foi que o Bolsonaro queria mudar a presidência para poder mudar a política de preço e mudar toda a estratégia para agradar um grupo de caminhoneiros, outro grupo qualquer da sociedade. Isso pegou muito mal. Ele já voltou atrás, já começou não, vou dar uma redução do PIS, talvez não mexa na política da Petrobras. Quer dizer, ele viu, e a própria CVM já começou a levantar, não, queria entender o porquê da fala, é uma empresa de capital aberto, precisa ter comunicação de fato relevante. Quer dizer, ele viu o imbróglio que ele se meteu e ele já botou e já reduziu. A própria Eletrobras hoje, a diretora financeira, fez um questionamento formal ao Ministério da Fazenda, ao Ministério da Economia, falando, ó, o que é essa conversa de mudança no dedo da política energética? Se é uma empresa de capital aberto, a gente tem cotação em bolsa. Então, o governo botou, deu um passo para trás. Mas, apesar de toda essa recuperação, a imagem ficou arranhada. Eu acho que a Petrobras, ela vai ter dificuldade de captação de recursos. O mercado percebeu que talvez a política não mude, o governo vai vir por outras alternativas, mas acho que o estrago está feito. Eu acho que a visão liberal, que o governo não se intromete em política, que o governo quer privatizar, isso ficou bem arranhado com esse fato, e eu não acho que tenha uma recuperação rápida, dessa imagem no curto prazo. Eu não acho que isso vai estar voltando. É, o presidente mais uma vez tenta falar que foi a imprensa que inventou todo esse processo, criticou o mercado que teria interesses próprios em algumas ações, colocou muito a culpa no próprio presidente da Petrobras pelo salário que ele recebe, por ele estar trabalhando de casa, sendo que todos avaliavam como muito positivos os resultados que vinham sendo obtidos pela gestão da estatal. Não é apenas a questão de preços, mas gestão de modo geral, desinvestimento, privatização de algumas áreas, tudo isso vinha sendo muito bem avaliado pelo mercado, né? Sim, a Petrobras ela voltou a ter uma gestão. Por isso que eu estou falando, a questão é, você pode ter especialistas no setor de energia, no setor de petróleo, você pode ter um gestor com capacidade de ouvir os seus comitês e tomar decisões estratégicas de foco numa determinada área, concentrar no que a Petrobras tem de mais capacidade de produção, não ter investimentos por expansão de escala e sim focar no que é mais lucrativo para os acionistas. Isso é o ponto importante, é isso que está sendo avaliado na gestão do presidente, da diretoria da Petrobras. O risco era a própria diretoria da Petrobras sinalizou que tinha interesse em, inclusive, pedir demissão todos por conta dessa ingerência. Agora, mais uma vez, o Bolsonaro, ele fala as coisas para atender a plateia dele e depois ele diz que é mentira, que tudo é uma inverdade, uma pós-verdade, como na época do Trump, que tudo é invenção, que não foi bem entendido, aí precisa de pessoas que entendam e expliquem o que o Bolsonaro quis falar, mas, na verdade, o Bolsonaro, ele tem um desejo de ser ditador. Ele quer dizer as coisas que ele quer, e falar, olha, eu quero que a economia ande ao meu jeito.
E também a percepção que tem é que ele não entende do que é mercado financeiro. Ele diz que o mercado financeiro são milhões de investidores que colocam dinheiro na Petrobras, os fundos de pensão, o próprio fundo de garantia, teve possibilidade de colocar, tem gente que tem dinheiro do fundo de garantia na Petrobras e o cara simplesmente destrói valor com uma facilidade sem ter a menor noção do que está falando. Quer dizer, o Bolsonaro, em termos de comentários, ele ultrapassa em algumas vezes o que a Dilma falava. A Dilma, que era uma completa inconsequente, falava coisas sem o menor sentido. O Bolsonaro fala coisas muito piores e cada vez mais arranha a capacidade do governo. Eu acho que o Bolsonaro está criando a tempestade perfeita para ele. Por quê? Porque a economia já está indo mal no primeiro semestre, ela provavelmente vai continuar mal no primeiro semestre. De alguma forma, se ele continuar e sem ter investimento e o dólar continuando subindo, você tem o risco de ter uma pressão inflacionária com alta de juros, já começando a subir os juros agora para o segundo semestre. Você vai ter inflação subindo, juros subindo e desemprego ainda e PIB caindo. Quer dizer, você vai ter um conjunto mais negativo para entrar 2022 no ano da eleição dele. Quer dizer, em vez de ele estar pensando, não, o que que eu faço para 2022 a economia está melhor para eu poder, de alguma forma, ganhar os louros dessa melhor economia, ele está criando situações que a economia vai continuar patinando. O auxílio emergencial que vai passar agora, ele é um paliativo, o governo não tem capacidade, até porque a pandemia vai abrir espaço para você ultrapassar o teto de gastos. Mas isso é um direito que você vai ter de curto prazo. Isso não é uma coisa de longo prazo que ele consiga se manter, que ele consiga replicar para o ano que vem. Então, não tem dinheiro para o auxílio emergencial no que vem, a economia vai mal e ele vai estar entrando no último ano na pior situação possível, né? Ele vai estar com a economia indo mal e a economia indo mal é um péssimo sinal para a tentativa de reeleição. Agora, Alexandre, teve alguma repercussão no mercado também? A divulgação aí do projeto da PEC emergencial, que Márcio Bittar está começando a detalhar, já tem que dar algumas explicações. Você acha que é convincente do ponto de vista do que o mercado espera em termos de compromisso com responsabilidade fiscal? Então, a PEC emergencial, o objetivo dela, vamos voltar, né? Qual é o objetivo da PEC emergencial quando ela foi criada? Quer dizer, ela tem vários projetos de administrativa, até a chamada antes da nossa conversa, foi exatamente que o Brasil tem que trabalhar nas duas principais reformas, que é redução do tamanho do Estado e simplificação da carga tributária. As pessoas pensam reforma tributária como redução de imposto, mas não é, é simplificação de imposto. Redução de imposto vai vir com a redução do custo do Estado. Estado menor, menos necessidade de dinheiro, eu posso reduzir a carga tributária. Então, você tem que trabalhar essas duas dimensões, simplificação tributária e a reforma administrativa. A reforma emergencial, a PEC emergencial, ela vinha com o objetivo de, em épocas de pandemia, você abrir a possibilidade de você fazer medidas de exceção, contenção de salário, evitar gastos ou suspender concursos, coisas que normalmente acontecem. E você teria a capacidade, em momentos de descompasso econômico, você conseguir trabalhar melhor. E essa PEC foi modificada, ela já passou por diversas modificações. As pessoas estão colocando a PEC como um pressuposto para aprovação do auxílio emergencial, o que não é verdade. Você pode aprovar o auxílio emergencial, o próprio presidente do Senado falou isso. Vai ser uma nova autorização para estourar, para você tomar dívida, para você poder gastar nos próximos 3 meses. Então, a PEC emergencial ela foi distorcida. O mercado vê com bons olhos, e aí voltando ao ponto, a desvinculação de despesa. O orçamento do Brasil é um orçamento muito, muito amarrado. Tudo tem direcionamento para dinheiro para autarquias, para fundos especiais, para educação, para saúde. Obviamente que isso não é bom do ponto de vista da administração pública. Tem períodos que você pode gastar mais em determinadas áreas, era melhor que você pudesse ter mais flexibilidade. Qual é o medo que eu tenho? O mercado vê bem essa ideia da desvinculação, mas meu medo é que o governo não está colocando um objetivo de redução de despesa. Ele simplesmente está dizendo assim, vou liberar a vinculação de gastos sociais, somente educação e saúde. O problema é que se você não colocar também uma restrição ao crescimento do tamanho do Estado, você tem um problema sério. Essa verba que de alguma forma vai para educação e saúde, se você não colocar um direcionamento dela, você pode aumentar em gastos de pessoal, o tamanho do Estado. Você não está
dizendo que esse dinheiro que não vai ser alocado em saúde do jeito que está, a PEC hoje. Ela tem uma parte que é a contenção de gastos, possibilidade de restrição a despesas ou vinculações de despesas durante o período de pandemia, mas se você revogar, e se não estiver claro que essa revogação é só no período da vigência da dificuldade financeira, da emergência financeira, você está tirando uma despesa que é vinculada e liberando o governo para gastar e não investimento. Ele está dizendo que não tem, não está definindo onde gastar o dinheiro. E isso é muito ruim, porque a experiência que a gente teve desde o governo Fernando Henrique é o Estado continuamente aumentando o seu tamanho. Então, o Fernando Henrique aumentou o tamanho do Estado, aumentou a carga tributária. Veio o Lula, aumentou o tamanho do Estado, aumentou a carga tributária. Quando chegou na Dilma, você teve que parar o aumento da carga tributária. Em algum momento, não tinha como continuar aumentando a carga tributária, não oferecendo nenhuma contrapartida à sociedade. E o que o Bolsonaro e a Dilma tiveram foi uma restrição de aumentar a carga tributária para aumentar o tamanho do Estado. Agora, a conclusão é: eu preciso reduzir o tamanho do Estado para diminuir a carga tributária. E isso não está, para mim, nessa PEC. Essa PEC simplesmente desvincula a receita, o que é positivo, que melhora a gestão do orçamento, mas se você não estabelecer claramente que essa desvinculação não é para aumentar o tamanho do Estado, e sim para você ir para investimento, para você direcionar o dinheiro para onde o Estado precisa ir, que é cada vez mais crescimento econômico, você tem o risco de lá na frente você não ter o dinheiro para educação, não ter para saúde e também não ter para investimento do mesmo jeito que vai lá no longo prazo. Então o mercado reagiu mais é a aparência dessa PEC emergencial, muito mais do que a reestruturação que ela possa impor aos gastos, ao tamanho do Estado e tudo mais. É isso. Sim, exatamente. Eu acho que a discussão sobre o tamanho do Estado e a desvinculação de gastos, ela tem que passar por um processo muito mais longo. Não é numa PEC emergencial que vai ser aprovada num período de crise que você vai discutir o que fazer. Eu acho que para vir nessa discussão sobre desvinculação de recursos, ela tem que vir junto com metas de governo, metas de Estado, desculpa, não metas de governo. O objetivo é que qual é o papel do Estado, o que a gente quer para o Estado daqui a 10, daqui a 15, daqui a 20 anos, e aí definir que o orçamento é o instrumento para atingir esses objetivos. E aí sim, liberando, você pode falar, eu quero gastar mais com educação, menos com saúde, perfeito, esse é um direito do Estado, de acordo com os objetivos de longo prazo. Não simplesmente, não tem mais vinculação nenhuma, como é que é o desejo da equipe econômica, e aí eu deixo as decisões unilaterais do governo decidir onde gastar o dinheiro dele. Perfeito, nós ouvimos Alexandre Schai, que é professor do INSPER, diretor da Artesanal Investimentos. Alexandre, muito obrigado, uma boa tarde. Boa tarde, Denise.